No vídeo de hoje vamos falar sobre um problema de pele que afeta muitas pessoas, os furúnculos. Vou explicar as causas, os sintomas e os tratamentos mais eficazes. Então, se você já teve ou quer saber como prevenir, fique ligado. Os furúnculos são infecções cutâneas comuns causadas por bactérias. Eles começam como pequenos caroços vermelhos e doloridos que podem evoluir para lesões maiores, cheias de pus. Os furúnculos ocorrem quando as bactérias entram no folículo piloso, causando uma infecção. Fatores como higiene inadequada, pele oleosa, atrito constante e sistema imunológico enfraquecido podem aumentar o risco de desenvolver furúnculos. Pessoas com diabetes ou outras condições de pele também são mais suscetíveis. Os sintomas incluem vermelhidão e inchaço na área afetada, dor, sensibilidade e formação de um nódulo cheio de pus. Em alguns casos, febre e mal-estar. Quando o furúnculo amadurece, ele pode drenar espontaneamente, liberando pus e aliviando a dor. Para tratar furúnculos em casa, você pode aplicar compressas quentes várias vezes ao dia para acelerar a drenagem, manter a área limpa e coberta com gás. Evitar espremer o furúnculo para prevenir a disseminação da infecção. Em casos mais graves ou persistentes, é essencial procurar um médico. Ele pode drenar o furúnculo de forma segura e, se necessário, prescrever antibióticos. Para prevenir futuros furúnculos, mantenha a pele limpa, evite compartilhar itens pessoais como toalha e lâminas, cuide de pequenos cortes e arranhões com antissépticos. E é isso, pessoal. Espero que tenham gostado e aprendido um pouco mais sobre furúnculos. Se você tem alguma dúvida ou experiência para compartilhar, deixe nos comentários. Não se esqueça de curtir o vídeo e se inscrever no canal para mais conteúdos sobre saúde e bem-estar. Até a próxima!